Fala, meu guerreiro! Fala, minha guerreira! Chegamos ao espelho plano. Vamos estudar as características da formação da imagem, o que acontece quando eu afasto um espelho. Vamos ver isso agora? Então, chega aqui comigo. Primeiro, eu vou entender o que é ou quais são as leis da reflexão, tá? São duas leis. Sempre quando eu tiver um espelho plano, galera, eu preciso primeiro orientar minha normal, tá? O que é a normal? É uma linha imaginária que forma um ângulo de 90 graus com a superfície do espelho. Esta linha imaginária é a linha normal. Tranquilinho? Aí vem aqui o raio incidente, né, no espelho. Veio o raio incidente, tocou aqui o espelho. Tá aqui o raio de luz, que é um vetor, bateu. O espelho, o que ele vai fazer? Uma reflexão regular. Então vai sair aqui o raio refletido. Vou chamar de RI, raio de incidência, que incide. E vou chamar aqui de RR, e vou chamar aqui de raio RR, o raio refletido, o que é refletido. Tranquilo? A primeira lei diz o seguinte, que o raio incidente, o raio refletido e a normal, eles são coplanares. Fechado? Então, o raio incidente, raio refletido e anormal estão no mesmo plano. São coplanares. Tranquilinho? Outra lei, a segunda lei. O ângulo existente entre o raio incidente e a normal recebe o nome de ângulo de incidência. O ângulo formado entre a normal e o raio refletido chama de ângulo de reflexão. E a segunda lei diz o seguinte, que o ângulo de incidência é igual ao ângulo de reflexão. Sempre para sempre. Atenção, galerinha. Por favor. Sempre este ângulo é entre o raio e a normal. Sempre é entre o raio e a normal. Por isso que eu tenho que fazer a normal. A normal é a minha referência, tá? Então é um exemplo aqui bem simples, só para a gente poder ver as pegadinhas, tá? Tenho aqui esta linha imaginária que forma 90 graus com o espelho. Veio aqui um raio incidente, bateu no espelho, virou raio refletido. E ele falou que este ângulo entre o raio incidente e a superfície do espelho vale 30. Aí eu pergunto, quanto que é o ângulo de incidência e quanto que é o ângulo de reflexão? O ângulo de incidência vai ser 30? Não, não vai. Porque o ângulo de incidência é sempre entre o raio e a normal. Se aqui tudo vale 90 e esse pedacinho vale 30, aqui vale 60. Então, o ângulo de incidência é igual a 60 graus. Se o ângulo de incidência é igual a 60, o ângulo de reflexão são iguais, né? Incidência e reflexão. Então, o ângulo de reflexão também será igual a 60 graus. Então, o que você tem que tomar cuidado? Se o exercício vai pedir ângulo de incidência, ângulo de reflexão ou ângulo entre o raio e a superfície do espelho. Tem que tomar esta atenção, este cuidado. Uma bobeira assim, se cai na sua prova e você vai de forma automática, sem prestar atenção, você pode perder uma questão simples, uma questão dada. Fechado? Tá comigo? Agora vamos ver as características do espelho plano, tá? As características da imagem
formada aqui no espelho plano. Bom, desenhei aqui um espelho plano, botei uma letra L e uma letra P. Essa parte aqui do L está mais perto do espelho, então é claro que ela vem primeiro aqui. Aí a imagem fica mais ou menos desse jeito. Se essa distância aqui for X, essa distância aqui também tem que ser X. E o P parar? A mesma coisa, ó. A volta do P está mais perto do espelho, então é claro que a imagem vai ser formada assim. Essa ponta mais perto do espelho também. Se essa distância aqui for igual a 10 centímetros, esta distância aqui também será igual a 10 centímetros. Tá? Quais são as conclusões que nós podemos chegar aqui? Bom, antes de eu falar que a imagem é virtual, vamos entender o que seria a imagem virtual. Tudo que está aí perto de você, tá? Que você pode tocar, é real. Agora, o Pará está aqui do outro lado. Ele está do outro lado da tela do computador, da tela do celular, da tela de algum dispositivo. Então, o Paranaguá é real? Não. O Paranaguá está no mundo virtual. Ele está atrás do meu computador, atrás do meu dispositivo. Tá? Então, é assim. A imagem no espelho plano é formada do outro lado do espelho? Sim. Se a imagem é formada do outro lado do espelho, se está atrás do espelho, está no mundo virtual. Então a imagem ela é virtual. A imagem está de cabeça para baixo ou está de cabeça para cima? A imagem está de cabeça para cima, igual o objeto. Então quando está de cabeça para cima, a gente fala que ela é direita. O contrário de direita é invertida. Tá? O contrário de direita é invertida. Então a imagem formada pelo espelho plano é virtual, direita e do mesmo tamanho. Tá? Então se você está em frente ao espelho, você tem 1,5 metros, se você se afastar do espelho, chegar mais perto do espelho, não adianta, sua imagem continua tendo 1,5 metros. Então é mesmo tamanho. Fechou? Tranquilinho? Agora vamos lá. Se o objeto está a uma distância X, a imagem estará a uma distância X. Se o objeto está a 10 centímetros, a imagem estará a 10 centímetros. Então elas são simétricas, tá? Simétricas. Fechado? Agora cuidado, tá? Quando você coloca a mão esquerda no espelho, a imagem coloca a mão direita no espelho. É porque elas são reversa. O P aqui você vê no sentido certo. No espelho você vê o P no sentido contrário. Então a imagem formada no espelho, ela é reversa. Reversa, também chamada de oposta. Tranquilo? Foi? Então, galera, estas são as características de um espelho plano. A imagem é virtual, porque está atrás do espelho. É direita, porque está de cabeça para cima. É do mesmo tamanho. São simétricas e é reversa. Por isto que nos carros de ambulância ou da polícia, geralmente a palavra ambulância ou polícia está escrito de trás para frente. Porque quando você olha no retrovisor, que é um espelho plano, você vai ver ela reversa, vai ver da forma correta. Você já verificou isso? Já tinha reparado isso? Comece a reparar. E vamos gabaritar? Vamos gabaritar. E eu estarei com você até o final da sua preparação, tá? Qualquer dúvida, WhatsApp. Direct. Mac.